Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Viviane Pratzer. Seja muito bem-vindo aqui no canal. Nesse vídeo eu vou estar compartilhando com vocês um passo a passo, desde a modelagem até a costura de uma peça, onde eu vou te ensinar várias técnicas para você poder aplicar nas suas peças aí na sua casa também. Lembrando que as técnicas utilizadas aqui você pode depois adaptá-las em blusas, em outros modelos de vestido, aí você usa a criatividade para fazer a peça que desejar. Para fazer esse vestido, eu vou utilizar 1,60 m de viscolinho. E esse viscolinho é lá da loja Casa Boa Vista Tecidos. Se você ainda não conhece essa loja, eu vou deixar o link aqui na descrição. É uma loja maravilhosa, com tecidos maravilhosos. E eles também disponibilizaram para vocês 15% de desconto. E eu também vou deixar o cupom para você utilizar ao final das suas compras e ter aí 15% de desconto. E eu já quero pedir para você, se você gostar desse vídeo, deixa o seu like, compartilha com os seus amigos. E deixe seu comentário aqui pra mim, se você gostou desse tutorial, se ele serviu pra você, se você aprendeu alguma coisa, se tem alguma coisa que você faz diferente, compartilha aqui com a gente, porque eu amo também aprender novas técnicas com vocês. E outra coisa que eu quero comentar aqui com vocês, muito importante, para vocês que querem participar do meu curso de modelagem e costura, aproveite, porque apenas esse mês eu estou liberando um desconto maravilhoso pra vocês. Só nesse mês, você utilizando esse cupom aqui, você vai pagar apenas, gente, 12 vezes de R$25,25. Para você que sonha em aprender modelagem e costura, estava esperando a oportunidade, a sua oportunidade chegou. Gente, R$25 por mês é bem menos que um lanche. Muitas das vezes nós pagamos até mais caro que isso. Então, por que não investir em conhecimento e na realização dos seus sonhos? É apenas 12 parcelinhas de R$25,25. Você consegue aí realizar o seu sonho e fazer aí o seu curso de modelagem e costura e aprender a fazer os seus moldes, desde a construção, né, dos moldes até a finalização de várias peças, e vai aprender também vários acabamentos. Eu desenvolvi esse curso e reuni dentro dele tudo que eu sei na área da modelagem e costura, todas as técnicas de acabamentos. Nesse curso eu vou te ensinar desde a fazer o seu próprio molde, que eu sei que é o desejo e o sonho de muitas pessoas que têm dificuldade ainda ou que ainda nem conseguiram fazer. Nesse curso eu vou te ensinar utilizando as medidas do seu corpo, então você vai conseguir aí fazer os seus próprios moldes, não vai precisar mais sofrer e nem depender de moldes prontos que muitas das vezes não caem perfeitamente sobre o nosso corpo. E eu vou te ensinar também a costurar essas peças e a fazer os acabamentos dela. E tudo isso, gente, eu fiz com o maior carinho, pensando tanto em você que quer costurar para você e para sua família, quanto você que quer trabalhar com isso. Então, através do meu curso, você vai aprender a fazer as suas peças e poder aí costurar para toda a família e também, se quiser, trabalhar gerando renda com costura, porque também dá para trabalhar com isso. Então, eu espero muito que você aproveite essa oportunidade. Nesse mês de agosto, tá? Vai até o dia 31 de agosto esse desconto, você aplica esse cupom e você vai pagar apenas R$25 por mês, gente. É bem baratinho, né? Invista comparado com cursos aí que são mais de R$100, eu já fiz cursos onde você paga muito mais às vezes, dependendo da região que você mora, e eu paguei muito mais de R$150 e era uma vez por semana. E o curso não, o curso você consegue assistir quantas vezes você quiser, durante toda a semana, e conta também com o meu suporte durante todo o curso para você tirar qualquer dúvida que você venha ter durante o curso. Então é isso, gente, eu espero muito que vocês gostem, lembrando que o link do curso vai estar aqui na descrição, o cupom também, e qualquer dúvida, gente, basta deixar nos comentários que eu tenho o maior prazer em ajudar vocês. Então é isso, vamos lá então aprender a fazer a peça de hoje. Para começarmos, eu fiz aqui o molde base da blusa e nós vamos começar fazendo algumas alterações. No decote, eu vou abrir um pouquinho aqui no ombro, eu vou entrar 2,5 cm e vou descer 4 cm aqui no decote, no meio frente. Com isso, eu vou refazer o meu decote para que ele fique um pouquinho mais aberto. Você pode fazer a mão livre ou pode utilizar uma régua também. Agora a gente vai fazer a abertura, nós vamos ter uma abertura aqui e você vai determinar o comprimento dela.
Eu vou fazer a minha abertura com 9 centímetros de comprimento. Vai ficar um pouquinho acima da linha do meu busto. E aqui eu vou fazer com 2 centímetros e meio de largura. Agora, com uma régua, eu vou unir esses pontos, fazendo essa abertura em V que nós vamos ter aqui na nossa peça. Entre essa abertura, nós vamos fazer algumas tirinhas de tecido para a gente colocar aqui como detalhe na nossa peça. Então, eu vou desenhar elas aqui só para me ter uma noção de onde elas vão ficar. Vão ser 3 tirinhas. Então, aqui vai ser as minhas tirinhas que eu vou estar costurando depois na peça. Isso a gente vai fazer depois cortando direto no tecido. Lembrando que essa peça ela não vai ter pence de busto, então aqui eu utilizei o molde base da blusa sem pence de busto. Eu vou costurar apenas a pence de cintura, tá? Então isso já vai dar o volume que eu preciso para encaixar o meu seio. Então, meu molde ficou assim. Agora nós vamos recortar ele. Agora que eu recortei o molde, eu vou marcar onde é o lugar que eu vou estar costurando as minhas tirinhas, tá? Porque a gente vai tirar esse pedacinho que nós desenhamos, então eu vou só deixar marcado para quando eu for costurar, eu saber exatamente onde eu vou costurar as tirinhas. Então, eu fiz essas marcações no molde base da frente. E agora a gente pode cortar esse pedacinho, formando o V, que é a abertura da nossa peça. Agora nós vamos alterar o molde das costas, e o molde das costas é bem simples, nós vamos entrar aqui também 2,5 centímetros no ombro, e eu vou descer aqui 1 centímetro no meio das costas, também no decote, e vou refazer o meu decote. Você pode também utilizar uma régua aqui, se você preferir. E eu fiz a mão livre mesmo. E agora a gente vai recortar. O molde das costas é só essa alteração mesmo, tá? Agora eu desenhei aqui o molde base da manga e a gente vai fazer algumas alterações nesse molde. Eu fiz aqui, marquei o meio da minha manga, porque a gente vai precisar recortar essa manga. Eu vou fazer nessa manga, gente, uma faixinha aqui, tá? É opcional isso, mas eu vou fazer nesse modelo. Então, vai ser, a gente vai fazer o seguinte: você vai medir o seu braço, ali onde vai terminar a sua manga, e você vai pegar esse valor, vai colocar mais uns 2 centímetros, tá? E vai jogar para cada lado aqui a metade do valor que você encontrou. No meu caso, deu 25 total, então eu vou marcar 12 centímetros e meio para cada lado dessa linha central aqui da minha manga. Com isso, eu vou estar refazendo a minha lateral novamente. Sem alterar a cava lá em cima, eu só vou alterar mesmo a largura do braço, tá? Pronto. Feito isso, agora nós vamos colocar a largura que nós vamos querer que tenha essa palhinha que nós vamos costurar aqui. Eu vou fazer a minha de 3 centímetros, então já vou deixar marcado aqui. Agora, nós vamos unir esses pontos, formando então essa palhinha que nós vamos separar da manga depois. Então, essa parte aqui depois a gente vai cortar uma tira no tecido, tá? E vai cortar uma tira e eu vou mostrar para vocês tudo lá na hora da costura. Aqui na cabeça da manga eu quero fazer ela mais franzida, então para isso a gente vai precisar fazer um aumento no meio dela, tanto na cabeça da manga quanto nessa parte aí que eu estou recortando. Então, eu vou separar essa palhinha, porque ela vai ser costurada separada. Então, a gente vai reservar ela, tá? Agora, eu vou separar a minha manga aqui no meio. Com isso, eu vou colocar um papel aqui e vou fazer um aumento. Então, eu peguei aqui uma folha e eu vou colocar a minha manga aqui. Eu vou prender uma das partes da manga com fita, você pode usar cola também. Então, eu vou prender essa parte da manga primeiro. E agora eu vou marcar quanto eu quero aumentar nessa manga para fazer o franzido. Eu vou colocar o meu com 6 centímetros de distância. Então, eu fiz um aumento aí de 6 centímetros. Mas se você quiser mais franzido, você pode aumentar mais. Agora, eu posiciono a outra parte da manga encostada nessas marcações que eu fiz e colo ali também. Pronto, fiz o aumento dela e isso vai fazer com que eu consiga franzir tanto a parte de baixo quanto a cabeça da manga. Aqui eu marquei que eu fiz um aumento de 6 centímetros. Aqui na cabeça da manga, a gente vai fazer uma linha reta, tá? Fechando ela aqui, mas a gente vai fazer também uma correção para não deixar ela tão reta, tá? Então, nós vamos subir aqui na cabeça da manga 2 centímetros e vamos refazer aqui uma curva para poder estar refazendo, né?
a cabeça da manga. Então, nós vamos franzir essa parte aqui e essa parte aqui de baixo depois no tecido. Agora, eu vou finalizar o corte da minha manga, vou recortar tudo aqui. Pronto, finalizei a manga e ela ficou dessa forma. Agora, eu fiz aqui o molde base da minha saia reta, tá? Eu fiz ela aqui, gente, ó, com 10 centímetros abaixo da linha do quadril, tá? Então, o comprimento dela ficou menor, porque embaixo a gente vai fazer um franzido, tá? Então, o valor total já com o franzido vai ficar 60 centímetros o comprimento da minha saia. Essa parte aí, ela só tá com 30 centímetros, tá? Lembrando que nós vamos fazer essa parte da frente com pence, porque a gente vai precisar da pence para poder fazer o évasé. Então, eu já coloquei aqui um acréscimo de 2 centímetros na linha da minha cintura quando eu fiz essa base da saia. Então, a gente vai recortar a nossa saia. E agora eu vou traçar uma linha partindo do meio dessa linha, do meio da pence, tá? Vocês vão ver que tem uma linha no meio, a gente vai traçar uma linha até na barra. E com isso, nós vamos recortar até ali no comecinho da pence. Agora nós vamos fechar a pence e com isso nós vamos fazer o efeito do évasé para essa peça. Aí você pode pegar um outro papel e colocar embaixo para tampar essa abertura. Então eu vou colocar algumas fitas aqui para prender. E a gente fazendo isso, a gente faz esse aumento para que a saia não fique tão justa no corpo, né? Porque a gente tinha feito o molde base da saia reta. E fazendo esse évasé, ela já vai ficar mais soltinha e vai ficar melhor para esse modelo. Agora eu vou refazer aqui a minha barra. E agora eu vou recortar e vou refazer a minha barra. Pronto, e ficou assim. Eu vou utilizar esse mesmo molde para cortar a frente e as costas. Se você for pôr um zíper, você vai precisar deixar uma sobra no meio das costas, tá? Então, vai ter uma costura no meio das costas. Então, aqui tá os moldes da frente, né? Blusa e as mangas. Agora, nós vamos costurar essa peça. Então, agora nós vamos começar a cortar a nossa peça. Estou aqui com esse tecido, gente, maravilhoso. Olha que tecido lindo. Esse tecido é um viscolinho, tá? Ele é lá da casa Boa Vista Tecidos. Eu vou deixar também um cupom para vocês que eles disponibilizaram de 15% de desconto. Vai estar aqui na descrição. E esse tecido aqui, gente, é um tecido de ótima qualidade. Então, para você que quer encontrar, né, que gosta de viscolinho, linho, lá eles têm uma variedade desses tecidos, tá? Não só linhos, tem outros também maravilhosos. Mas eu sei, assim, que tem muitas pessoas que amam esse tipo de tecido. Inclusive, eu amo linho, viscolinho. Eu acho que ele tem um caimento muito bom. E ele é um tecido, ele tem um pouco de elasticidade, ó. Então, eu achei muito bacana isso, eu gostei muito. E a gente vai estar fazendo esse vestido nele, tá? Eu tenho aqui 1,60 m desse tecido e a gente vai costurar, tá? Essa cor dele é um azul celeste, tá? É uma cor maravilhosa, eu achei super linda quando eu vi. Então, para quem quiser conhecer a loja, aproveitar o cupom aí para estar adquirindo alguns tecidos, dá uma olhada aqui na descrição, que eu deixei tudo aqui na descrição para vocês. Então, eu dobrei aqui o tecido e vou colocar o meio da frente aqui, ó, na dobra do tecido, tá? Eu vou ver certinho se a elasticidade dele vai ser necessário um zíper. Mas eu não vou fazer ele franzido, então a gente vai colocar um zíper se for necessário. Vamos recortar deixando 1 cm de margem de costura em toda a volta. No decote eu não vou deixar muita sobra, tá? Vou deixar só um pouquinho mesmo, coisa de meio centímetro, porque eu vou fazer o acabamento com viés, tá? E vou abrir aqui a minha abertura. Na abertura a gente também deixa, tá? Um pouquinho de sobra. E a gente já cortou a parte da frente.
Para a parte das costas, eu vou cortar, eu vou deixar 1 centímetro aqui no meio das costas, porque eu vou ver ainda se eu vou colocar um zíper, tá? E se eu ver que a elasticidade desse tecido não vai ser necessário um zíper, eu faço uma costura aqui no meio das costas sem problema algum, tá? Se o seu tecido não tiver elasticidade nenhuma, você já sabe que você vai ter que deixar aqui uma sobra para poder costurar o seu zíper. Então, vamos lá, vou fazer isso. Cortei a parte das costas. Então, eu coloquei a minha manga aqui com o tecido dobrado, assim eu já corto as duas mangas que eu vou precisar. E aqui também, gente, eu vou recortar deixando 1 centímetro de sobra de costura em toda a volta da manga, tá? Cortei já a minha manga, vamos agora cortar a parte da saia. Ó, então, dobrei mais uma vez o tecido e vou colocar a minha saia aqui, ó, na dobra do tecido para me cortar a parte da frente. E vamos recortar, deixando 1 centímetro de sobra de costura. Pronto, ficou assim. E eu vou cortar a parte das costas do mesmo jeito que eu fiz na frente. A gente vai pegar esse mesmo molde e vai dobrar o tecido, só que a gente vai deixar uma distância, né? Igual eu fiz nas costas, 1 centímetro aqui no meio das costas. Porque se você for pôr zíper, você vai precisar de uma costura no meio das costas. Se você não for utilizar zíper, se o seu tecido tiver elasticidade, você pode cortar a frente e costas assim na dobra do tecido. Bom, nós vamos começar montando a parte da frente. Vamos fechar as pences que nós temos na frente. Lembrando que a parte da frente eu vou fazer ela forrada. Então, eu cortei aqui, ó, as duas partes da frente, ó, igualzinhas, porque eu vou forrar essa parte da frente para fazer o acabamento, né? Tanto aqui da abertura, tá? E eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar, gente, três faixinhas aqui, né? Então, eu cortei três pedacinhos de tecido, tá? E a gente vai fazer o seguinte: nós vamos fechar as pences que temos aqui de cintura, tá? Tanto do forro quanto da parte de fora. E eu cortei aqui 3 tiras de tecido, porque o meu vai ter só 3, no tamanho de. Tá com 13, tá, gente? Com a largura de 4, mas eu nem vou usar tudo isso, tá? A gente acaba que até vai usar menos, mas eu quis cortar um pouquinho maior para conseguir trabalhar melhor com elas, porque ó, vocês podem ver que a abertura não é muito grande aqui, ó. Então, ó, depois a gente vai até tirar aqui um pedaço. Mas eu cortei esse porque é melhor para costurar, porque é muito pequenininho, acaba que é um pouquinho mais complicado. Então, o que eu fiz aqui? Eu vou pegar o lado do avesso, eu vou dobrar dessa forma assim, ó. A gente vai dobrar. E vai passar uma costura reta fechando essas faixinhas. Aí depois a gente vai desvirar ela, tá? Vou fazer isso nas três. Dobrar e passa uma costura reta aqui onde a gente dobrou. E aí a gente vai desvirar ela. Aí a gente passa no ferro. Lembrando que depois que a gente desvirar, na hora que eu for passar no ferro, eu vou deixar essa costura na parte de trás, né? Que vai ficar por dentro da blusa. Aí eu vou mostrar pra vocês. Então eu vou fazer isso. Vou fechar as pences e vou montar já essas tirinhas aqui de tecido pra gente montar a parte da frente. Bom, gente, já fiz aqui as tirinhas, ó. Então, depois que a gente desvira, a gente passou a costura, como eu falei, eu desvirei, aí eu deixei a costura, ó, aqui atrás, assim, e aí você vai e passa no ferro. Então, ficou assim. Eu tô com meu dedo machucado aqui, mas aí a costura eu deixei atrás, então ela vai ficar pra dentro da roupa. Então, agora é só passar no ferro. Então, eu já passei a costura aqui. E o que que eu vou fazer? Eu vou fazer de um jeito, gente, pra mim eu acho mais fácil, eu vou compartilhar com vocês, podem ser que tem outras formas, mas eu fiz o quê? Aqui onde eu vou, na região onde eu vou colocar as minhas tirinhas, né, que vai ser mais ou menos aqui assim, ó, né? Que eu fiz as marcações, já tudo certinho. O que que eu fiz? Pra que fique mais fácil, né, e eu consiga desvirar isso e fique melhor, como eu já passei essa costura, eu descosturei, ó, só esse pedaço aqui, ó. Esse V aqui eu deixei a costura, porque ele é muito importante, porque se a gente for fazer depois, às vezes fica mais complicado, tá? Então, eu tô aqui com o avesso da peça, tô mostrando pra vocês.
Então, eu vou descosturar daqui, mais ou menos, até aqui. Então, você pode pôr suas faixinhas assim e marcar com lápis, né? Da onde você, o lugar onde você vai costurar as suas faixinhas dos dois lados, tá? Então, a minha é daqui até aqui e é daqui até aqui. Então, o que que eu fiz? Eu já descosturei, ó. Então, eu tô com ele descosturado aqui, ó. Aqui em cima continua costurado, aqui em cima também, coisa de 1 centímetro. E essa parte que se vê é muito importante ter a costura e não desmanchar ela, porque ele é mais complicadinho de fazer se a gente for deixar para fazer depois. Então, eu gosto de fazer assim. Então, eu já descosturei só esse pedaço e descosturei aqui, ó. Esse pedaço aqui também, tá? Até aqui em cima. Aí, a gente vai colocar nossa peça pro lado do direito, onde vai jogar. Lembrando, outra coisa muito importante também, gente, deixa eu compartilhar aqui, ó. Aqui no V, né, a gente não esquece de dar um pique, tá? Só toma muito cuidado para não desmanchar a costura que você fez. Esse V é muito importante para que quando você desvirar a sua peça, ela fique com o V bem certinho. Inclusive, aqui ficou bem bonitinho meu V, ó. Eu já passei o ferro, ó. Antes de descosturar, né, como eu mostrei para vocês, eu passei o ferro para assentar bem e ele ficou bem bonitinho, tá? Aí depois eu vim e descosturei esses pedacinhos aqui para agora introduzir aqui as minhas faixinhas. É, agora eu tô aqui com o lado do tecido para cima, tá? O meu forro tá aqui e o meu tecido tá aqui em cima. Então eu tô com o lado do direito da peça. E o que eu vou fazer? Eu vou colocar minhas tirinhas aqui dentro, ó. Vou colocá-las aqui. Eu vou diminuir aqui um pouquinho, né? Porque eu até cortei elas um pouquinho grande. Mas ó, eu vou introduzir elas dentro da abertura que eu fiz. Colocando elas no lugar onde eu quero que elas fiquem, ó, tá vendo? Coloquei uma. Toma muito cuidado para não ficar torto. E aí, aqui por dentro, a gente pode, ó, tá vendo? Quando você erguer aqui, ó, você vai ver a sobrinha de costura que você costurou. E a gente vai prender essa tirinha na sobra de costura que tem aqui, né? Do decote. A gente vai prender aqui, vou fazer isso dos dois lados, a gente levanta de um lado, levanta do outro, ó, e prende ela aqui, ó. E depois a gente vai dar continuidade passando a costura novamente, continuando a parte aqui que já ficou costurada. Então, por ela que a gente vai se guiar. Então, aqui eu já prendi uma, ó, ficou presa aqui. Agora eu vou colocar outra do mesmo jeito, ó. Vou colocar uma aqui. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. E agora eu vou introduzir a próxima faixinha, ó. Vou arrumar ela aqui bem certinha para ela ficar retinha. Ó, coloquei aqui. Viu? Já ficou certinho. Vou só arrumar para ela ficar retinha. Já tem mais uma aqui, tá? E vou fazer a mesma coisa. Eu vou vir desse lado, vou colocar um alfinete aqui, ó. Vocês vão ver que vai ter a sobrinha aqui de costura, tá, gente? Que é a sobrinha de tecido que a gente uniu aqui o Vzinho, né? Então, a gente vai costurar nela, não vai costurar na blusa. Eu venho do outro lado e prendo também aqui, ó. Minha outra faixinha. Ó, então tá ficando assim. Já tô com duas prontas aqui, ó. Presinhas aqui. E agora eu vou colocar a última, né? Essa última aqui, do mesmo jeito, vou abrir aqui, ó. Vou introduzir ela aqui dentro da abertura. Vou diminuir aqui um pouquinho. E é só fazer, gente, com paciência, tranquilidade. Costura isso, né, gente? Fazer tranquilo, ó. E aí eu vou prender do mesmo jeito aqui, ó. Desse lado e vou prender do outro lado. E depois que a gente prendeu aqui, certifique-se, né, de que ela está bem certinho, retinho, né, nas posições certinha. E agora o que que a gente vai fazer? Para que isso aqui fique tudo embutido e não fique nenhuma costura aqui pelo lado de fora, você vai na máquina, simplesmente você vai levantar aqui, ó. Quando você levantar, ó, você vai pegar essa sobrinha aqui, ó. Você já vai ver que vai ter aqui o começo da costurinha que a gente deixou aqui do Vzinho. Você vai continuar a costura até chegar aqui em cima novamente. Então, você vai fechar essa abertura que você fez. Então, você vai pegar aqui, ó, vai fazer isso aqui, ó. Então, você vai costurar só em cima
dessa sobrinha acompanhando. Lembra? Eu deixei uma costurinha aqui em cima e deixei a costurinha aqui embaixo. Só abri esse pedaço aqui onde ia ter onde eu ia costurar as minhas faixinhas. Então, eu vou passar essa costura aqui. Depois que eu passei desse lado, eu venho do outro lado e faço a mesma coisa, ó. Ergo aqui. Ó, tá vendo? Vai ter a sobrinha aqui. Eu vou pegar só ela e vou passar aqui a costura continuando da onde eu deixei aqui a minha costura. Eu vou passar uma costura reta aqui normalmente. Aí depois eu posso vir tirar essa sobra que teve aqui. E aí vai ficar tudo embutido, não vai ficar nenhuma costura aparecendo, tá? Nem no lado de fora e nem, ó, do lado de dentro. Então, eu vou fazer essa costura. Lembrando, gente, que aqui eu tô com o lado direito da peça. A gente vai ter que deixar, ó. Lembra que eu deixei essas costuras aqui, ó? Das emendas da minha faixinha, ela vai ficar pro lado de dentro, tá? Então, vai ficar pro lado do avesso. Então, eu vou fazer essa costura. Pronto, gente, ó, já costurei, ficou assim. Aí, eu passei o ferro novamente. E aqui por dentro, como eu falei pra vocês, foi onde eu fiz a costura, ó, nessa beiradinha. Aí, eu tirei, né, as sobrinhas, as pontinhas aqui das faixinhas, né? Cortei e ficou a costura aqui em cima dela. Então, não fica costura nem pelo lado do direito e nem pelo lado do avesso, ó. Fica assim, os dois lados ficam sem costura, elas ficam embutidas aqui dentro. Agora a gente vai prender a parte dos ombros para poder fazer o acabamento do decote, tá? Aqui, ó, eu tô com o lado direito, tá? E vou pegar a parte das costas. Lembrando da gente já ter feito a costura, né? Das pences, que é muito importante. Então, agora eu tô aqui com o direito da minha peça e eu vou unir pelos ombros agora, tá? Então, a gente vai colocar aqui direito com direito e a gente vai passar uma costura unindo os ombros frente e os ombros das costas, tá? É só passar uma costura reta, já faz o acabamento. Aí, depois que a gente fizer as costuras aqui, você vai medir todo o contorno do seu decote, tá? Frente e costas, e vai cortar uma tira, de preferência no viés, pra gente fazer o acabamento do decote, tá? É só você medir todo o contorno aqui, tá? Quando você chegar aqui nessa abertura, você deixa ela bem certinha, assim, a distância. Aí, você mede tudo aqui, vê o quanto você precisa de viés e corta no comprimento que você vai precisar, com a largura de 4 centímetros, pra gente colocar o viés aqui e fazer o acabamento do decote. Cortei a tira aqui no viés, então, a gente vai começar a costurar na nossa peça. Vou colocar aqui, ó, eu vou fazer o acabamento aqui, tá? Mas antes eu vou mostrar pra vocês como que eu vou costurar. Eu já ensinei a colocar viés aqui, mas eu vou explicar mais uma vez. Eu tinha feito uma abertura no meio das costas, porque eu falei pra vocês que eu ia ver se eu ia colocar zíper ou não. E eu já provei que a peça, eu vi que a elasticidade desse tecido vai ser suficiente, eu não vou precisar, colocar zíper, tá? Mas se o seu tecido, não tiver elasticidade, coloca um zíper aqui na abertura que a gente já tinha deixado aqui, tá? Então, no meu caso, eu já fechei, eu vou passar em overlock, mas antes eu vou mostrar aqui pra vocês como que a gente vai costurar o viés. A gente vai começar a costura pelo meio das costas, então eu vou me guiar aqui por essa costura. Vou pegar o direito do viés com o avesso aqui da peça e a gente vai começar a costurar aqui, né, pelo lado de dentro primeiro. E eu vou costurar, gente, contornando todo o decote, ó, tá? Sempre passando uma costura aqui na beiradinha, vai contornando, contornando, tá? Quando chegar aqui na frente, né, que tem a abertura, ó, eu vou mostrar aqui pra você. Você costurou até aqui, na primeira parte da abertura. Deixa eu pôr um alfinete aqui. Você vai arrumar a sua peça assim, ó. Pode ser em cima da mesa, em cima da máquina, bem certinha. E vai deixar ela bem certinha aqui, pra você ver a distância que tem aqui. Aí, você vai dar a distância necessária, porque tem que ter viés aqui. Aí, eu venho aqui, prendo do outro lado. E continuo a minha costura aqui pelo lado de cá da minha peça. Então, aqui, ó, eu deixei tecido para quando eu for fazer o acabamento, eu já vou fazer aqui o acabamento aqui do meio e vai formar uma outra tirinha aqui também, tá? Então, o próprio viés de acabamento vai formar uma tirinha aqui. Mas é muito importante você arrumar bem certinho para deixar a distância certa, porque se você deixar mais fechado, pode deixar a sua peça enrugada. Se você deixar muito aberto, pode ficar isso aqui meio bambo. Então, você arruma em cima da mesa bem certinho, que nem eu fiz assim. Prendeu aqui a primeira, você vem, coloca aqui onde vai dar certinho, sem esticar o viés, tá? E põe um alfinete aqui já prendendo. Então, você vai começar do meio das costas, vai costurar, chegou aqui, para a sua costura,
começa a sua costura aqui novamente até o meio das costas, tá? E aí depois a gente vai finalizar o viés como qualquer viés que nós já colocamos aqui no canal, que vocês já aprenderam, a forma é a mesma, tá? A gente vai, ó, tá vendo que já tem um pouquinho do viés que fica dobrado aqui? A gente vai dobrar e vai fazer o acabamento assim, dobrando duas vezes. E vai ter uma costurinha, claro, aqui, vai ficar uma costurinha, mas não tem problema, tá? Eu vou mostrar pra vocês na máquina como que eu vou estar fazendo. Então, eu vou começar aqui, ó. Ó, cheguei aqui na abertura, a gente vai agora parar a costura, né? E vou começar agora do outro lado. Então, ó, eu costurei até aqui nessa abertura. Agora, eu parei a costura, né? Fiz o retrocesso, agora eu vou começar daqui e vou até no meio das costas de novo. Costurei aqui, a gente vai pegar essas duas pontinhas, a gente vai unir aqui pra poder fechar o nosso viés, tá? Então, é só unir aqui, ó, e passar uma costura reta. Você pode pôr um alfinete pra saber se tá tudo certinho, ó, conferir. Então, vou passar uma costura reta aqui, fechando o meu viés. Aí, você confere se ficou tudo certinho, se ficou... É só tirar essa sobra aqui de tecido do viés, que às vezes acontece de sobrar. E finalizar aqui, ó, é a costura aqui do viés, tá? Você tem que fechar porque vai ficar aberto. Pronto, gente, ó, tá vendo? Eu costurei aqui o viés, tá? Agora a gente vai costurar na parte do direito do viés agora, que é o lado de fora. Então, tô aqui com o direito da minha peça... E a gente vai fazer o acabamento como a gente sempre faz em qualquer viés, né, que eu já ensinei aqui pra vocês. Deixa eu só arrumar aqui. Então agora a gente vai vir aqui, ó, vai pegar essa sobrinha, vai jogar pra dentro do viés, vai dobrar um pouquinho do viés e o restante nós vamos cobrir toda essa sobrinha aqui de costura, tá? Então aqui não tem segredo, é como eu já ensinei vocês, é a mesma forma de colocar viés, tá? Então vamos lá. Só costurar agora aqui na beiradinha e contornar todo o decote normalmente. Ó, quando chegar aqui na abertura, né? Talvez aqui seja a maior dúvida, né, de vocês, né? Vai ser a mesma coisa, ó, a gente vai dobrar, ó, tá vendo que um pouquinho do viés já fica dobrado aqui? Eu vou continuar fechando o viés, ó, e vou passar uma costura aqui, dando continuidade nessa costura minha. Então, vai ficar uma costura aqui, ó, a gente vai esconder do mesmo jeito todo o viés aqui. Ó, e vamos dar continuidade na costura aqui, ó, em cima. Deixa eu arrumar bem certinho. Em cima aqui da faixinha, ó. E aí, com isso, a gente já fecha ela e faz o acabamento. Tá vendo, ó? E aí, a gente continua a nossa costura até no meio das costas novamente. Bom, gente, já costurei aqui a parte da blusa, ó. Fiz o acabamento, olha como que fica bonito. Das tirinhas, e aqui a gente fazendo esse acabamento, já faz o acabamento e forma mais uma tirinha aqui. Então, eu fiquei com 4 tirinhas e fiz o acabamento em viés, tá? Bom, agora eu tô aqui com a faixinha, né, eu peguei... Lembra que a gente pegou na manga, no molde, a gente fez uma... Já fazer uma palhinha aqui, né? E eu coloquei aqui a largura do meu braço, mais 2 centímetros, para que essa parte não fique também tão agarrada, né? Então, você vai pegar aqui o comprimento, no meu caso é 25, que é o contorno do meu braço, e a largura aqui eu fiz de 3 centímetros, né? Então, você vai pegar esse molde aqui, e foi o que eu fiz. Eu cortei uma tira, ó, no comprimento de 25, né? Coloquei 1 centímetro a mais para as costuras, né? Então, ficou com 26, 27. E a largura que eu cortei de 7 centímetros. Aí, eu dobrei...
Passei o ferro, tá? Porque a gente vai costurar ela aqui com ela dobrada, tá? E aí, peguei a manga, passei a costura aqui, franzi ela também até que ela ficasse com 25 centímetros, tá? E passei uma costura também aqui em cima com o ponto mais largo da máquina, porque a gente também vai franzir aqui a cabeça da manga para costurar na peça. Então, aqui você tem duas formas de se fazer. Você pode fazer esse acabamento aqui embutido, como você pode também costurar assim, ó, colocar aqui, ó, direito com direito, passar uma costura aqui e fazer o acabamento. Bom, então, gente, eu já costurei a palhinha aqui na manga, ó. Eu fiz assim mesmo, tá? Como eu falei pra vocês, eu não embuti, mas vocês podem embutir aqui também. Eu só coloquei ela aqui, ó, direito com direito, passei uma costura reta e fiz o acabamento em overlock. Você também pode fazer o acabamento aqui, se você preferir, com viés também, tá? Eu fiz dessa forma, passei o ferro, ficou tudo bem assentadinho, tá? Vou aqui agora, já mostrar pra vocês como a gente vai costurando a blusa. Então, eu vou pegar minha blusa aqui. Então, agora a gente vai costurar a manga. E eu já franzi aqui um pouco, ó, a cabeça da manga, né? Que é só puxar os fiozinhos aqui, um deles, né? Você escolhe um deles e puxa e vai franzindo aqui, tá? Eu vou prender aqui, ó. E vou prender do outro lado também. E aí, aqui a gente vai ver se o tanto que eu franzi já é o suficiente, para ver se eu preciso franzir mais um pouco, ó. Aí a gente vai encaixando aqui essa parte que a gente franziu. Se tiver tudo ok, a gente vai espalhar esse franzido aqui para ele ficar todo por igual, né? E ficar tudo bonitinho. E pronto. Agora que eu encaixei aqui, a gente vai passar uma costura reta, né? Prendendo aqui essa manga, né? Em toda a cava. Faz o acabamento no overlock. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz nessa manga, eu vou fazer na outra também. Vou colocar aqui a palhinha e vou encaixar ela aqui do outro lado, do mesmo jeito. Aí depois que a gente costurar as duas mangas, né? Deixa eu só prender essa parte aqui. A gente vai unir frente e costas. Então, você já costurou as duas mangas, fez os acabamentos, você vai dobrar ela assim, ó, sua blusa, né? A parte de cima do vestido. E vai unir aqui, ó, lateral. E vai passar uma costura aqui, ó. Você põe bem certinho aqui essa parte aqui das palhinhas para que elas fiquem bem certinho e nenhuma fica mais para cima que a outra, tá? E aí você vem passando uma costura reta aqui, ó. Aí você já vem fechando a manga e a lateral da parte da blusa do vestido e também já faz o acabamento. Então vou fazer isso aqui. Bom, gente, olha como tá ficando o nosso vestido. Então já tá pronto aqui a parte de cima. Olha a manga que linda que fica, gente, com essa palhinha, ó. Ficou muito bonita, tá? Os franzidinhos aqui em cima. Se você quiser mais, né, franzido, você pode fazer mais franzido, né, aumentar ali o aumento que nós fizemos na manga, que você vai ter uma parte mais franzida aqui, tá? Eu aumentei só 6 centímetros no meu caso. Então, essa parte de cima já tá pronta. Agora, nós vamos montar a parte de baixo pra gente costurar aqui na peça. Nós vamos pegar a parte da saia. Como eu falei pra vocês, eu experimentei aqui, eu percebi que eu não vou precisar colocar zíper, então eu não vou fazer a costura no meio das costas, como eu falei para vocês. Mas se o seu caso você precisar fazer, colocar um zíper, você vai precisar nas costas, né, fazer aqui uma abertura, tá? Não se esqueça disso. E eu mostrei para vocês, né, como cortar caso você precise colocar um zíper, né? Então aqui eu vou colocar direito com direito e a gente vai passar uma costura aqui, ó, nas laterais, unindo essa parte da saia. E depois a gente vem aqui montando a parte do barrado, né? Que eu já cortei aqui, gente, o meu tecido. Eu cortei uma tira, tá? Com a largura total do meu tecido. O meu tecido não vai dar para mim cortar e fazer bem franzido como eu gostaria, porque a quantidade de tecido não deu. Então, ele não vai ficar muito franzido essa parte como eu queria, né? Mas eu usei a largura do tecido total com um comprimento de 30 centímetros. Então, se você quiser que a sua fique mais, né, mais franzida, o que que você vai fazer? Você vai pegar aqui essa partinha dessa saia aqui, ó. Você vai medir aqui o valor que tá dando e vai dobrar esse valor. Por exemplo, no meu caso aqui, ó, tá dando 54 centímetros e meio, tá? Então, o que que eu precisaria fazer? Eu dobro esse valor. Então, dobrando esse valor, gente, ó, 54 centímetros, eu vou arredondar aqui. Mais 54, eu precisaria, se eu fizesse bem franzido, de 1,08 m, tá? Pra essa parte da frente e
e 1,8 m para a parte das costas. Então, se o seu tecido der para você fazer isso, você faz dessa forma. Corta duas tiras com o comprimento que você quer que tenha, esse barrado franzido, e pega esse valor aqui, dobra ele, tá? E corta duas vezes, uma para frente e uma para as costas. Aí você vai conseguir franzir bastante, tá? Aí você vai ficar com duas costuras nas laterais. No meu caso, como eu disse, meu tecido não deu, então ele não vai ficar tão franzido quanto eu gostaria, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tá vendo? Foi pouca sobra que teve, mas eu vou fazer assim mesmo pra mostrar pra vocês, tá? Então, vamos lá. Eu vou passar, então, as costuras aqui nas laterais, já vou fazer o acabamento nessa parte da saia. E aqui, nessa parte, em uma parte eu vou escolher e vou fazer a barrinha. A barrinha você pode fazer virando duas vezes, sabe? Bem fininho assim. E aí você passa uma costura reta em todo o contorno fazendo a barra. E na outra parte a gente vai franzir, né? Vai passar o ponto mais largo, né? Da máquina e vai franzir do mesmo jeito. E aqui a gente vai fechar, ó. A gente vai direito com direito, vai colocar assim, ó. Vai passar uma costura reta, faz o acabamento pra já deixar essa faixa fechada. Como a minha vai ter só uma costura, eu vou colocar essa costura no meio das costas, tá bom? Bom, gente, agora que eu costurei aqui, ó, tá vendo essa partinha da saia, ó? Então, aqui, ó, é a cintura da saia e aqui é a cintura da blusa, ó. Eu vou inverter aqui que vai ficar melhor. Aqui tá a parte da blusa. E eu vou pegar aqui, ó, e vou unir cintura da blusa com a cintura da saia. Então, eu tô com o lado direito aqui das peças, eu vou vir aqui por dentro da minha saia, ó. Vou pegar a blusa aqui e vou unir as costuras aqui das laterais. A primeira coisa que eu vou fazer é isso, unir as costuras das laterais. Eu vou fazer o acabamento aqui também, tá? Com overlock ainda. Só tô aqui mostrando pra vocês como que a gente vai unir aqui, tá? Primeiro a gente une isso, ó. Costura lateral com costura do lateral. Assim já fica tudo certinho. E aí a gente arruma aqui assim, ó. E distribui os alfinetes ao redor aqui de todo o contorno do vestido. Ó, prende de um lado, vou vir agora aqui do lado das costas e vou prender com o alfinete aqui também. E pronto, ó, vou passar uma costura aqui. Tá? E vou fazer já o acabamento também. Bom, gente, já franzi, então, aquela parte de baixo, ó. E já fiz a barrinha também, tá? Agora, nós vamos colocar, né, no nosso vestido aqui na parte da saia. Ó, vou por aqui. Agora, a gente vai encaixar o franzido aqui nessa parte aqui. Eu tinha falado que eu ia deixar essa costura aqui, né, da emenda aqui da faixa no meio das costas, mas não, eu vou deixar na lateral, acompanhando aqui, ó, a costura mesmo, tá? Porque como aqui na minha saia não teve costura, eu acho que não vai ficar legal, então eu vou deixar essa costura aqui na lateral. Então, o que eu vou fazer é unir aqui, ó, primeiro de tudo já essa costura aqui pra deixar ela bem alinhada certinho, né, como eu sempre comento com vocês. E vou distribuir agora aqui, gente, tudo em volta, a gente vai distribuindo em volta da saia esse franzido. Ó. Aí é só colocar, né, direito com direito, tá, gente? Sempre direito com direito e vai colocando os alfinetes. E pronto, gente, ó. Agora eu vou na máquina. Vou passar a costura reta aqui, faço o acabamento também. E o vestido vai estar pronto, gente. Aí vocês vão ficar aí com o resultado, tá? Que é muito simples agora, é só passar essa costura. O vestido já vai estar prontinho. E aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Aqui, é claro, não dá pra vocês ver direito, mas no corpo vocês vão ver aqui tá com alfinetes, né? Eu queria que tivesse ficado mais franzido, mas como eu mencionei, o meu tecido não deu pra fazer mais franzido, mas tá ficando lindo do mesmo jeito. E eu já mostro aí pra vocês o resultado final dessa peça. Música.